Para o alívio dos malhadores cariocas, as academias voltaram a reabrir as portas no Rio de Janeiro. Desde a quinta-feira, esses estabelecimentos foram autorizados a funcionar junto de bares, restaurantes, salões de beleza e estúdios de tatuagem, ainda que com capacidade reduzida e procedimentos sanitários. A saúde mental é importante e sair um pouco de casa para se exercitar com certeza ajuda para que isso seja mais harmônico, né? Eu sou bastante otimista nesse quesito, porque a atividade física ela faz parte da solução do problema. Então as pessoas têm que fazer exercício. A única forma de você melhorar a imunidade é através de dormindo bem, se alimentando bem e fazendo atividade física. Então a gente faz parte da solução. O que a gente tem que tentar fazer é ter um cenário de bastante segurança. De acordo com o último boletim do governo estadual, a capital fluminense registrou 58.615 casos de Covid-19 e 6.689 mortes pelo vírus. Embora a doença esteja migrando para o interior e a cidade possua leitos hospitalares disponíveis, especialistas alertam que a taxa de contágio ainda é alta e que flexibilizar as medidas de isolamento social pode colocar o sistema de saúde sob pressão novamente.